Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. O início de Jurassic World 2, é isso? Jurassic World Evolution 2. Sim, anos depois eu fiz o Jurassic World Evolution 1 aqui, foi uma série que na época gerou um baita feedback, o pessoal adorou. E esse ano eu tava pensando em alguns vídeos pra fechar, né, agora, essa etapa final do ano, começo de 2022. Queria alguma coisinha leve, alguma coisinha pra eu jogar relax, tá muito calor, então eu precisava jogar um negócio que eu pudesse ficar mais de boa, trocar uma ideia com vocês. E vai ser Jurassic World, sim! Então eu espero que vocês gostem, se você quiser mais, deixa o seu like, e eu vou tentar lembrar de deixar aí nos comentários o link pra playlist de Jurassic World Evolution 2. Ah, Patife, você vai zerar? Não sei, a gente vai jogar, vamos sentir, vamos ver como é que é, mas eu sei que desse final de ano, acho que é uma boa série pra eu jogar aqui, pra gente fechar esse ano e começar o próximo ano bem, porque daqui a pouco eu também sairei de férias, então queria deixar um pouquinho de conteúdo aí, acumuladinho pra vocês, sempre terem um videozinho, sempre poderem contar com o Patife, independente do dia, da hora, do momento que vocês estiverem, certo? Bom, chega de enrolar, porque eu já enrolei tanto pra começar a gravar que parou a música, tá? Mó bonito, e parou a música. Vamos começar aqui a campanha e, mano, vai ser bem legal. Worlds. Que a nossa história começa. Então tá bom, dubladinho, localizado. Depois eu vejo a câmera. Científico, sem qualquer consideração das consequências. Então, a natureza fez o que fez e desencadeou o caos. Que isso, velho? Mas já começou assim? Cada vez mergulhávamos ainda mais na ilusão de controle. E o caos era muito pior. E por um momento, nos lembramos de como a vida é preciosa. Mas o tempo tem um jeito engraçado de suavizar nossa lembrança de como é perder o controle. E ambição. A ambição é uma coisa persistente. Para os dinossauros deixados para... Tadinho, está puto. Ó a carinha dele. Se tornando irrelevante. Que dó. De milagres da ciência a espécimes destinados à exploração. Leilão de dinossauro, que mano... Talvez seja a hora de refletir sobre a verdadeira natureza da... natureza. Como foi? A galera tava comprando um dinossauro de guarda? Sem fim, com um objetivo. A sobrevivência. Caralho, que medo. Isso significa que os dinossauros e a humanidade terão que encontrar uma maneira de resolver suas diferenças. Ah, pronto. Que isso, velho? O que aconteceu, mano, nesse mundo? Antigamente a gente só tinha o parque, agora tem parque, tem dinossauro. Oh, mostrou aquele dinossauro embaixo da água. Moleque, eu tenho muito medo do fundo do oceano. É um dos bagulhos que eu acho mais da hora do nosso mundo. Porque vocês estão ligados, mano, que a gente não alcançou toda a profundidade. A gente não sabe o que tem ali pra baixo do oceano. É bem possível que tenha dinossauro lá. Terras devastadas e desprovidas de qualquer coisa, exceto os exemplares mais extremos da vida. Mas a vida... Eita! Prosperou nessas terras milhões e milhões de anos atrás. Dada essa história geológica, dinossauros andando por aí não é tão bizarro assim, se você parar para pensar. O cenário atual, com dinossauros livres, é insustentável para os que estão no comando. Bem, aqueles que pensam que estão. Portanto, isso nos traz um problema ou uma oportunidade. Departamento de Peixes e Vida Selvagem. É aqui que você entra. É aqui que eu entro. Eles ignoraram todos os meus avisos. Mas com você, talvez desta vez... seja diferente. Eu aceito a incerteza. Tá bom. Ó, lembrando, se você quiser jogar esse jogo e quiser comprar na Epic Games, eu ganho umas moedinhas, tá? É link de afiliado, não é patrocínio. É link de afiliado. Se você puder, okay, acho que eu cola aí. Me apresentar, né? Eu sou Cabot Finch, diretor assistente do Departamento de Peixes e Vida Selvagem dos Estados Unidos. Tá bom. Parece importante, né? E é mesmo. Parece. Mas vamos deixar os títulos, rótulos e fluxogramas de organização de lado. Você trabalha pra mim. Fácil, né? Viu? Nada demais. Você trabalhará com os especialistas. Esses são Claire Deering e Owen Grady. E sim, temos experiência em primeira mão com os dinossauros. Tá. Eu sou o gerente de operações do Jurassic World. Owen e eu ajudamos a construir o parque. Tá bom. Infelizmente, também testemunhamos sua destruição. Tá bom. E esse é o Owen. Ele trabalha com velociraptores. Sou tipo um cowboy de dinossauros. Olha lá, rapaz! Oficialmente, sou especialista em comportamento animal. Tá. Eu tava quase construindo uma relação de confiança com eles e isso aconteceu. Bom,
Temos alguns assuntos urgentes. Bonito, né? Vamos lá, assuntos urgentes. Qual é a instalação de resposta equipada com um 4x4 da equipe da Guarda Florestal? Instalação de resposta 4x4. Tá bom, então vamos lá. Primeiro de tudo, a gente clica aqui em operações, e nas operações tem a instalação de resposta. E aí eu posso posicionar ela aqui, porque ela tem um 4x4 e um helicóptero. Beleza. Só que não tem energia elétrica. Então vamos puxar aqui, tem um gerador reserva. Muito bem. Então vamos manter o foco. A próxima etapa é construir um gerador de reserva. Tá bom. Depois alimentar a energia que ele gera para a instalação de resposta. Tá bom. E garanta que a construção esteja conectada à rede de caminhos. Tá bom. Só ajuda se estiver operacional. Beleza, então. E aí agora a gente vai construir o gerador. Como é que será que dá pra rodar? Dá pra rodar, girar à direita. Ela pode, inclusive, ficar tortinha, que legal, né? Deixa eu ver, tem que ter algum lugar que não atrapalhe. Então, vou colocar ela bem centralizada aqui. Vamos fazer caminhos agora. Um dos caminhos que tá faltando é aqui mesmo, então já vou puxar ele pra essa estradinha, não vamos inventar muito. E aqui não precisa, pelo jeito. É, podemos ter problemas pra rastrear esse dinossauro do chão. Tá. Não, mais problemas se tivermos a sorte de encontrar ele. Então, o sensato é levar um helicóptero da equipe de captura. Você ok. Você pode ser dos ares. Olha. Tá. Eu gosto do jeito que eu penso. Pô, que da hora, velho. A gente pilota helicóptero no bagulho. Vambora. Localize e tranquilize o Baryonyx. Equipes de captura. Localize dinossauro prioritário nas proximidades usando a bússola na parte superior da tela. Ah, tá. Ok. Aproxime-se e use R pra mudar pro modo de mira. Enquanto estiver no modo de mira, use o botão esquerdo pra disparar dardos tranquilizantes. Ok. Vamos lá. Ele tá aqui, ó. Já chama, já. Ih, rapaz. Eita, nós, velho. Pior que já é logo um brabíssimo aqui, hein. Tá lá, velho. Administrando sedativo. Ué, mas... acho que eu fiz caquinha, hein? Acho que não devia ter saído da mira, não. Oh, ih, oh, ele parou. Ele tá parando. Ele tá reduzindo. Acho que eu... Ah, não, ó. Porque tinha mais sedativo pra administrar. Ai, que dó, velho. É, aqui é o... Entendido. Pegamos. Captura bem sucedida. Sabia que você faria. Tá bom. Nunca tive dúvidas. Sério? Bom, talvez uma ou duas. Cara, ok, o helicóptero já é bem legal de pilotar já. Ah, tem como travar, olha que legal, tá bom. Tá, mas aí o que eu faço? Volte pra alternar para novas ferramentas no menu. Transportar, beleza, selecione o alvo, tá aqui. E aí eu coloco pra onde eu vou entregar ele? Eu vou entregar ele pra essa aqui, né, que tá pronta. Uia, já chega... Que isso? Controles de tempo. Pause o tempo usando space para fazer um balanço em momentos importantes ou planejar as instalações. Acelere usando 3 para pular processos como transporte de dinossauros. O uso moderado do tempo acelerado garante que problemas em suas instalações não fujam do controle. Pois é, isso aqui é um problema mesmo, porque você tem que ficar de olho, porque às vezes, mano, eles comem os dinossauros, são ligeiros, mano. Eles vão cavando a fuga deles, tipo, gradativamente, tá ligado? Não é um negócio que acontece muito rápido, né? O bicho parece muito um jacaré, né, mano? Vai, bora. Chacoalhando ele. Ai, que dó! O pescocinho, gente, tá bem preso ele? Tá. Tadinho. Um nome pra ele. Difícil se o Baryonyx tá contido em segurança, mano. Ele vai ser colocado aqui. Ele ainda tá apagadão. Ah, ele acordou. Tá lá. Eu reconheço esse dinossauro de cara. Afinal, já fiquei presa em uma sala com um deles. Difícil esquecer disso. Não pudemos salvar aquele Baryonyx, mas podemos ajudar este. Bom, vamos ajudar esse aqui então. Exibir estatísticas do dinossauro. Cara, ele tem alguns problemas de ambientação. Selvagens suficientes para o dinossauro consumir, então precisaremos de um alimentador dentro daquele cercado. Tá, ele tá no alimentador. Os mitos me dão medo. Compartilho do sentimento. Tá, ele tá tranquilão. Eu ainda não sei nem conforto nem doença, mas a princípio eu preciso de um alimentador de piscíforos. Que deve ser... Ah, que é aqui em ambiente. Então tem a aba de ambiente. E a gente precisa de um alimentador de piscívoros. É isso, né? Alimentador de piscívoros. Piscívoros. É isso aqui, ó. Pum. E aí eu posso... Requer águas rasas. Tum. Aí tem a própria piscininha dele, né? Tá vivendo bem! Certifique-se de Baryonyx que consiga acessá-lo. Bom, ele consegue acessá-lo. Tudo certo por aqui. Entendido. Precisamos de uma avaliação completa da saúde dos dinossauros. Concordo. Utilize um veículo da equipe da Guarda Florestal. Tá. Te ajudará a analisar o bem-estar dos animais. Feito isso, planejamos o próximo passo. Precisamos mesmo planejar, porque... Equipes da Guarda Florestal. Guardas florestais entregam a informação mais recente sobre o bem-estar dos dinossauros por meio de uma verificação de status. Construa guaritas da Guarda Florestal dentro dos cercados para que tenham cobertura sobre todas as suas espécies. Equipes da Guarda Florestal podem, então, patrulhar guaritas da Guarda Florestal e farão periodicamente uma verificação de status em todos os dinossauros ao alcance. Entendi. Então, tipo, eu não preciso necessariamente mandar o carrinho sempre, né? Tá, ó.
Tô aqui. Dali. O espécime foi verificado. Não é possível replicar as condições que tínhamos nas ilhas, então... Que isso? Ele vai... Para que os dinossauros se adaptem a um ecossistema... Ele me ataca? Filtro solar e drinks à beira da piscina? Que tal? Você tá falando sério? Nossa, o jogo tá muito bonito, velho. Tá brincando. Ok, Claire. Que tal se encontrar os terrenos mais favoráveis aos cercados? Melhor assim? Tá. Eu preciso garantir que ele tenha 95% de conforto. Eu consigo só sair desse carro e ele volta pra casa, né? Eu acho que sim. Beleza, então. E aí agora se eu clicar nele e clicar aqui, ele precisa, por exemplo, a área dele tá bom, coabitação dele tá ótimo, população dele ok, água, pedra, ele precisa de pedra, ele só precisa de pedra, é isso. Beleza, então, devo vir em ambiente, deve ser isso aqui, pedra, tá, então vamos lá, vamos começar a colocar umas pedrinhas por aqui, então, vou colocar umas pedras, uma pedra aqui, deixa eu fazer uma boa montagem de pedras aqui, mano, vou colocar mais uma pedra aqui, outra pedrona aqui, assim, ó, tum, será que já deu? Vamos dar uma olhadinha aqui nele agora. Ambientação, pedra. Falta um pouquinho ainda, eu posso... Ah, mas tá 100%, mano. Mas eu vou fazer mais uma pedrinha aqui por via das dúvidas. Mais uma pedrinha não, vou fazer logo um pedregulho safadíssimo. Tá bem, garanta que o Baryonyx tenha 95%, seleciona um dinossauro escaneado pra navegar pelos requisitos de conforto. Os dinossauros precisam de tempo pra estabelecer seus territórios. Cara, me parece que ele tá no grau, hein? Precisamos tá. Monitorar os dinossauros mais de perto. Construa uma guarida da guarda florestal dentro do florestal. Nossa, tá soando estranho, florestal. E envia uma equipe de guarda florestal para patrulhar a guarita da guarda florestal. Então aqui tem cercados, tá? Vamos lá, o que a gente aprendeu até agora? Operações, né? Operações que tem os negocinhos lá básico. Cercado agora são coisas dentro aí que os bichinhos precisam. Guarita da guarda florestal. Ah, mano, a área é gigante. Eu não sabia que era uma área tão grande. Eu vou inclusive colocar ela meio que pra cá. Deixa eu ver assim. Acho que assim tá bom. Qualquer coisa eu diminuo esse cercado aqui, né? Apesar que eu não sei o tamanho. O que ele precisa? Dei uma equipe, designar equipes de guarda florestal. Selecione a equipe da guarda florestal para designar a tarefa de patrulhar ela. Ah, show, ó. Porque aqui, porque aí a gente cria a nossa rota. Temos relatos de dinossauros correndo livremente pela instalação, Claire. Os relatos podem estar corretos, mas não representam a realidade da nossa situação atual. Que? Dinossauros furiosos à solta. Precisa de mais. Eles não são furiosos, apenas agem por instinto. Quanto mais os dinossauros se sentirem ameaçados, mais agressivos ficarão. Nossa! De se sentirem suas vidas em risco. E estão. As deles e as nossas. Sim, mas só nós sabemos disso. É, por enquanto. O primeiro passo é usar um helicóptero para sedar um dos dinossauros. Vamos lá, então. Enviar a equipe de transporte para trazê-lo de volta. Vamos lá, vamos lá. Dali, dali. Controlar direto. Encontrado pela UCR. Mano, veículo sob ameaça. Tá, eles atacam... Eles atacam os veículos. Ué, isso é estranho, hein, mano. Mas deu pra sair, pelo jeito, ó. Pô, mas isso é um problema, hein, mano, porque... Eu acho que no outro jogo eu não lembro de ter isso, mas tudo bem. Vamos lá pro... Estão aqui. São eles que estão brabo? Ah, gente, mas são triceratops. Como assim? Qual... Zero risco. Bichinho mó de boa. Deixa eu ver. Tinha um controle aqui. Vamos ver. Dois tirinhos pra cada um, pelo jeito. Errei. Vou pegar os três. É bom que eu já levo a família inteira, né, dos Triceratops lá pro parque, né? Beleza. Localizei e tranquilizei todos, né, pelo que eu entendi. Ou não? Estão todos sedados. Construa um novo cercado e transporte Triceratops pra dentro dele. Isole o Triceratops dos outros dinossauros. Tá, então vamos lá. Mas, pô, mas ele me mandou tranquilizar antes, né? Que decisão esquisita. Mas tudo bem. Esse aqui vai ser o cercado do Triceratops. Eu creio que eu preciso de cercas, né? Acho que as cercas... É, portão tem. Qual será o tamanho que eu preciso fazer isso aqui? Eu não faço ideia, mas eu vou... Aqui me parece uma boa. Ah, e você tem, tipo, um limite de construção, tá ligado? Beleza, eu fechei aqui o cercado, os portões... Tá, estão aparentemente inteiros. Construa um novo cercado e transporte o Triceratops pra dentro dele. Aí agora eu tenho que pegar... Nossa, esqueci como é que transporta já. Ah, aqui, transportar, pô. A caminho para retirar o espécime. Ixi, mas não... Posso mandar vários ao mesmo tempo, né? Posso. Ah, tá, já vai vários helicópterinhos ao mesmo tempo.
Por um segundo eu esqueci completamente do bagulho, mas tudo bem, vou pegar ele aqui. Chacoalha muito os bichinhos, velho, eu acho um pouco cruel com os bichinhos ficar chacoalhando eles. Beleza, os três estão bem colocadinhos. Pô, só que coitados, estão uma condição bem merda, né, mano? Beleza, agora construa um novo cercado e transporte tricerado. Beleza, 15 segundinhos. Enquanto isso, enquanto aqui já vai ajeitando, deixa eu já puxar o carrinho. Eu sempre me perco, eu tenho um R pra... Ah, eu tenho uma equipe aqui. Vou mandar o controle direto deles. Diria que nossas operações estão melhorando. Estou confiante de que podemos fazer isso dar certo. Mas há algo que me preocupa. Nossa biodiversidade, mais especificamente. Bom, por enquanto, nos concentremos em manter os dinossauros seguros e protegidos. Além de construir galerias de observação adicionais, assim a equipe do DPV pode monitorar os animais. Tá, dinossauros da mesma espécie formam um território em volta deles conforme eles se movem. Os dinossauros consideram apenas a área dentro do seu território ao determinar o seu nível de conforto. Território que não é visitado com frequência diminui com o tempo para corresponder às últimas mudanças do ambiente. Entendi. Tá, mas calma, eu queria... Controle direto... modo de mira. Beleza, vamos dar uma olhadinha. Eu quero só ver qual a condição que eles estão, mano. Verificação concluída. Tá, vamos pra todos. Eu quero olhar todos aqui. Eu quero... Atualizado. Tem um deles que tem uma coroa. Será que ele é tipo líder da matilha, é isso? É. Aquele ali é o líder da matilha, né? Beleza, então, gente. Vocês podem ficar por aí. Agora eu vou ter um pouquinho de noção da condição desses triceratops. Porque eles são de espaços abertos, óbvio, ó, ótimo, mas tem pouca fibra, eles precisam de fibra, eles precisam de um pouquinho de água, não muita coisa. Tá, então um pouquinho de fibra e um pouquinho de água vai deixar a condição deles bem boa. Então vamos lá, instalações, galeria de observação de pesquisa, uma plataforma que fornece visibilidade a curta distância de dinossauros para os agentes do parque. Não é nem pra visitantes, hein, mano, que engraçado. Como que eu faço? Aqui, assim, ó. Beleza, aí eu vou botar desse lado. E aí acho que eu provavelmente vou precisar construir uma via por aqui, né? Beleza, eu posso fazer isso daqui, não, tira a curva. O jogo não me deixa sair fazendo estradas quilométricas, não. Isso é bom até, né? Na real isso é bem bom, mano. Porque aí mantém o meu controle, tá ligado? A princípio tá bom. Tá, beleza, o que a gente tinha que fazer é água e um pouquinho de fibra, né, que eu vi. A água adicionar. Deixa eu ver, como é que eu mexo no tamanho? Ah, aqui tem um... É, porque eles não precisam de muita água, não. Eles precisam de um pouquinho de água. Assim, acho que tá bom. Eu acho que eu fiz um pinto. Mas tudo bem. E aí eles precisam de fibras. Floresta, folhas e fibras, mano. Então, beleza. A cobertura de chão de fibra. Esse aqui é um dos que eu preciso bastante, mano. Que eu acho que é meio que como eles se alimentam, tá ligado? Então coloca um pouquinho pra cá assim, um pouquinho pra cá. E vamos colocar até um pouquinho de árvores aqui e tal, né? Um pouquinho aqui também. Beleza, vamos dar uma olhada como eles estão, então. Na questão de ambiente, território, mano, 100%, perfeito. Beleza, ó, coloquei uma boa quantidade de água, espaços abertos e uma fibrinha. Então tá ok, tá ok, tá ok. Tá bom, beleza, mano, eles estão dentro da área, eles estão tranquilões. A gente tá acabando a missão aí, 3, 2, 1, 0. Triceratops estão confortabilíssimos. Com tantos animais correndo soltos... Nossa prioridade deve ser capturar o maior número possível. Mais um centro de expedições. Podemos coordenar nossos esforços a partir de um centro de expedições. Tá. Construa um e assumiremos a partir daí. Beleza, então. E aí, como eu já tô com esse espaço meio que garantido aqui, eu acho que eu vou mandar esse centro de expedições. Vamos ver. Aqui é o limite do meu parque, né? Tá, beleza. É bom saber a limitação do meu parque também. Ó, aqui acho que é onde eu tenho mais espaço pra depois construir mais gaiolas, né? De todo jeito eu vou colocar esse aqui, então eu vou colocar esse por aqui. A gente vai puxar um caminho pra cá, e aí ele precisa de energia elétrica. Eu acho que eu não consigo puxar essa instalação, então o que eu vou fazer é fazer mais uma. Não sei o gasto que isso aqui me causa, tá ligado? Mas vai ser o caminho fazer um desse mais aqui, assim, ó. Mais aqui. Beleza. Como é o primeiro mapa, eu acho que não vai ter muito mais... desafio nesse momento, não. Consegui rastrear os dinossauros, mas agradeceria muito se tivesse ajuda. Tá. Ele me disse que há alguns candidatos a serem recrutados. Cientistas. Beleza. Espero que consiga encontrar um tão bruto e desajeitado quanto eu. Os cientistas são membros-chave da equipe necessários para realizar tarefas especializadas. Navegue na página de recrutamento para ver quais cientistas estão disponíveis para contratar. Cientistas têm três tipos de habilidade: logística, genética e bem-estar. Cada tarefa tem um conjunto de requisitos de habilidade que precisam ser atendidos pelos cientistas designados. Atribuir um excesso de determinada habilidade diminuirá a duração da tarefa. Beleza. Deve ser aqui em... Não, não é em agentes. Ele falou.
pra eu ir na tela de recrutamento, né? Mas não tá muito... Aqui, sala de controle, porra, provavelmente. Temos a administração, mapa, pesquisa e cientistas. Eu posso recrutar um novo cientista. E aqui tem o salário deles, inclusive, né? Então tem o Larry Nunes, tem o Ryo Ono e tem o Terry Marwan. E é o seguinte, o jogo deu opção aqui, mas eu imagino que não deve ser... Eu não devo ter que pegar uns caras muito nervosos nesse começo, não. Então eu vou pegar... O mediano me parece bom. Não, mas o mediano é muito alto, né? Eu vou pegar, a princípio, o Ryo Ono. Vamos recrutar ele. Beleza. Pesquisa mais rápida, a característica dele. Tá vendo, Claire? Sim, com certeza. É a nossa primeira oportunidade de captura ao vivo. Não vamos perder. Devemos designar o cientista que acabou de contratar para a tarefa, certo? Tá bom. Tá aí? Acho que ainda tá mutado. Opa, desculpa. É, boa ideia. O que temos a perder? Sabe, além de um novo recruta. Então, aí... Beleza, opções de funcionário, visualizar build, demitir cientista. Não. Rio sonho em trabalhar com dinossauros desde criança. Mas tudo bem, mas aí que eu faço. Mensagem urgente. Alerta de incidente. Nossos agentes de campo receberam um alerta de incidente sobre a proximidade de um dinossauro perigoso com o público nos arredores de Las Vegas. Foi informado que duas pessoas foram feridas e precisamos enviar uma expedição de captura ao vivo imediatamente para capturar e conter a ameaça. Ir para o alerta do incidente, seleciona um cientista para supervisionar uma expedição de captura. Entendi. E aí eu posso clicar aqui, eu posso colocar o Ono e iniciar a tarefa. Tem um custo, mas ele traz um estegossauro de Las Vegas. Antes que as equipes de captura remota voltem, precisamos ter cercados prontos para os dinossauros. Tá bom. Pense nisso como recebê-los de volta ao lar. Tá bom. Beleza, então. Então a gente tem que ter a grade meio que pronta aqui já, né? Deixa eu ver que áreas que a gente tem pra construir aqui. Pô, aqui dá pra fazer uma, né? E aqui é bom, porque eu vou fazer um bom uso do nosso espaço se eu fizer por aqui, ó. Pode não ser muito grande, né? Mas eu acho que já vai ser até meio que suficiente já, tá ligado? Pô, será que tem um jeito mais fácil de alinhar isso aqui? Porque, caraca, é difícil alinhar essas coisas, né? Ficou esquisitão, hein, mano? Mas tudo bem. Como é a fase tutorial, eu vou superar. Mas tudo bem. Tenho que aguardar a conclusão. Era um minuto, né, que ele tava falando ali. Ai. Prepara um novo cercado. Eles serão entregues diretamente. Beleza. Capturou 4 estegossauros capturados, hein, mano? Transportar ou preciso de 2 minutos? Não, pode transportar. Entregar os 4 estegossauros pra... Mano, caraca, são 4 estegossauros. Qualquer coisa eu aumento pra cá, né? Ah, tá. Tem que dar os 4 cliques. Chegou os estegossaurinhos aí. Cara, o espaço não me parece tão ruim, não. Mas eu precisava, de fato, dar uma olhada pra ver se eles estão bem, né? Oxe, tem... Olha, já tem visitantes no parque, velho. Que loucura. Parece, pelo menos, né? Caralho, os bichos estão meio chateados. Ô, sabe que eu não fiz portão, mano? Um portãozinho. Engraçado, tá tendo umas marcações de eletricidade, né? Mas eu... Tem algum jeito, será, de eu verificar como é que tá a questão de energia? Observando quem? Não tô entendendo, Owen. Bem, é que os dinossauros estão sempre nos observando. Então, não deveríamos estar observando eles? Deveríamos. Assim que os dinossauros estiverem acomodados em seus cercados, vamos precisar de galerias de observação. É o que eu disse. E que você falou. Tá, cadê o meu carrinho daqui? Guarda florestal. Vamos pilotar? Eu preciso dar uma olhada agora em como que estão os dinossauros novos. Eles precisam ter 90% de conforto, mas eu não sei necessariamente o que eles... As pessoas desviando do carro. Aqui, ó. Que dó, velho. Tá, vai, parou. Ok, vamos aqui. Vamos ver, rapaziada. Vamos ver como estão os nossos amiguinhos aqui. 2, 3. Falta 1, 4. Beleza, pode ir embora, carrinho. Agora fica por minha conta aqui. Puta, pior que o relevo é terrível, né? Mas tudo bem. A área deles, mano, tá na risca, velho. Na risca de... Eita! Eita! Corre, velho! Meu Deus! Meu Deus! Comprar veículo novo. Nossa, mano. Tá, então beleza. Isso aqui é um negócio que eu não tinha cuidado antes, mas agora eu vou ter que começar a tomar mais cuidado. Eles estão bem desconfortáveis, por isso que eles estão putos. Pouca fibra, pouquíssima água e pouca fruta. Eles precisam de fibra, água e fruta. O espaço tá até que ok. Então vamos pensar aqui na ambientação. Deixa eu puxar aqui um laguinho pra nós. Um lagão no meio. Vou fazer um lagão. É, vou fazer um lagão meio pro canto aqui, ó. Água. Eles precisam de fruta e fibra, né? Floresta, folhas e fibras, frutas e nozes. Bosque de sicar, ginkgo, espermato...
fruta alta aqui, vamos lá. Deixa eu fazer aqui, então, uma partezinha aqui, bem frutífera. E eles precisam de fibra, mano. Fibra eu vou tacar pra cá, assim, ó. Eu acho que agora já é possível que eles estejam bem. Deixa eu passar um pouquinho do tempo. Deixa eu verificar como ele tá confortável, mano. Só que ele precisa de 90%. É muito pouca fibra, velho. E muito pouca fruta ainda. A gente precisa colocar mais vegetação, então. Fibra, folha baixa, fibra baixa, fibra alta. Tá, então, mano, vamos tacar mais fibra pra cá, assim, ó. E umas perto, assim, porque eu sei que essas... Perto, os arredores aqui já vai influenciar bem. E agora eu preciso de frutas, mano. Frutas eu preciso de mais também. Eu vou colocar bosque de cicádias pra cá, assim, ó. Caralho, mas vegetei o que deu, hein, mano. Vamos dar uma olhada como eles estão agora. Cara, ainda é pouco. Porque eles estão um pouco com espaço... Sabe qual que é o problema aqui? O meu erro... Ficou muito pequeno o espaço pra eles, mano. Eu não imaginei que eu fosse precisar fazer isso não, mas vamos precisar. Então vamos fazer o seguinte. Vou ampliar pra cá, assim, ó. Aqui acabou. E eu vou ampliar pra cá também. Ah, chat, vai ficar um pouco improvisado mesmo, assim. Primeiro parque já vai ser meio assim. Mas é bom ter uma noção de espaço também, porque é um negócio que eu ainda vou ter que aprender um pouquinho, né? Como será agora que eu... Deve ter um demolir aqui. Demolir, beleza. Olha, isso aqui já vai ampliar um pouco o espaço deles. Eu posso dar uma olhadinha aqui na questão de conforto deles agora. Opa, ameaça de... Quê? Por que ameaça de... Por que eles estão... Perigo pros visitantes, espaço aberto ausente. Caralho, mas por que? Calma aí, gente. Não, tá melhorando, tá melhorando. Ó, eles estão dando uma voltinha maior aqui. Eles estão conhecendo um ambiente novo. Beleza, já tá melhorando bem já. Tá melhorando a questão de espaços abertos, de fibra tá ok, fruta tá ok. 97%, beleza. Já melhorou, inclusive eles deixaram de ser um perigo já. Não é o ideal, né? Mas é porque, putz, esse canto do mapa aqui ficou meio ruim de trabalhar. Então eles meio que tem que passar por um buraco ali, mas tudo bem. Vai dar, vai ser o suficiente pra fazer a missão. Certifique-se de que os estegossauros possam ser vistos de uma galeria de observação de pesquisa. Então, instalações, aqui é a galeria de observação de pesquisa. Creio que eles vão ficar mais por este lado aqui. Só que aí precisa de rua pra cá. Foi o único lugar que me deixou por causa do relevo, mano. Caralho, mas mandei mal, hein? Porra! Mandei mal demais. Será que eu consigo mover essa instalação? Não vou conseguir, né? Tá, ele tá falando dos geradores de reserva, mas... Como que eu faço pra mover isso? Ah, eles têm combustível também. Olha, tem que ficar meio que... Nossa, caralho, que fita. Só que então, só que eu já me ferrei aqui porque não sobrou espaço pra rua, né? Esse mapa em específico eu tô com bastante dinheiro. Então eu vou demolir essa paradinha aqui. E eu vou construir um pouquinho melhor localizada aqui, assim, ó. Pra eu poder construir a estrada que eu preciso aqui. E eu posso fazer... ficou ruim, hein, mano. Uma bosta, hein. Porra, mas tudo bem. Cara, engraçado que eu acho que eu vou precisar de outro. Porque eu decidi dividir o meu negócio aqui, meu parque. Tudo bem, esse aqui eu posso errar, chat. Então esse aqui tá sem caô errar. Eu fiz portão? Fiz um portãozinho ali. Vou jogar esse aqui pra cá e vou puxar a instalação da estrada pra cá. Pra gente conseguir evoluir essa missão. Tá incrível, não? Mas tá bom. Eita, vou receber um alerta meteorológico isso aqui. Nossa, tornado! Oh. Não, é tempestade. Temos um problemão. Puta vida. Tô tentando, Claire. Puta vida. Pô, é o meu jeito, sabe? Não é você. Ah, os dinossauros. Me conta uma novidade aí. Ai. É novidade? Ai. Uma tempestade de areia gigantesca vindo na nossa direção e ela pode acabar destruindo a instalação. Não! Dia, os dinossauros ficam em risco. Ok, me escuta, Terra. Vamos dar um jeito nisso. Eu já te decepcionei alguma vez? Não mesmo. Planejo continuar assim. Vamos fazer absolutamente tudo o que pudermos. Já passamos por coisa pior. Aí, ó. Um pouquinho de areia. Ele fugiu! Não! Helicóptero! Nossa! Corre, galera! Meu amigo... Não, como que eu arrumo isso aqui, gente? Quero arrumar essa cerca. Admitir que nossa situação atual me preocupa bastante. Eu gostaria muito de ajudar, mas... Minhas mãos estão atadas. Então, quem vai proteger os dinossauros? Já protegi, já. Os funcionários? Sim, é claro. Isso é tão óbvio que nem precisa dizer. Acho bom dizer.
É, só que seria uma tragédia perder esses... Perigo do dinossauro. Abra seus abrigos de emergência durante tempestades perigosas e fugas de dinossauros a fim de evitar quedas em sua avaliação de segurança. Tranquilize cada dinossauro violento rapidamente usando o modo mira ou fixar. Transporte dinossauros de volta para seus cercados antes que despertem. Como evitamos isso? Dinossauros arruaceiros... podem danificar ou destruir seções da sua cerca de contenção, deixando uma brecha aberta. Selecione uma instalação de resposta utilizando o R e mande uma equipe de guarda florestal iniciar reparos manualmente ou agente se equipe para realizar tarefas de conserto. Eu acabei construindo uma nova, mas tinha como mandar reparo, né? Mas beleza, salvamos. Isso aqui era um abrigo, né? É, tudo bem, acabou que nem precisou. Segurou, a gente controlou a situação aí. A gente vai conter aquele dinossaurinho agora em segurança. Beleza, 30 segundinhos, mano. O parque deu uma boa grana até. A gente tá com 5 milhões e 400, né? Então, por mais que a gente tenha... É uma missão fácil, né? Uma missão que a finança do bagulho, ela corre sozinha. Só que desses jogos, normalmente, é você ter calma e manter o lucro sempre, né? Por mais que você tenha um período de gasto, normalmente, depois, o lucro se compensa. E a gente finaliza, assim, a nossa missão no Arizona. Senhoras e senhores. Ai, que legal, gente. Foi gostoso, né? Vamos ver a cutscene. Os dinossauros estavam a salvo. Kent e o DPV tinham tudo o que precisavam para tirar os burocratas da nossa cola. Por enquanto, o futuro era outra história. Por enquanto. Campanha Washington. Um esquema de caça aos dinossauros foi desmontado recentemente pelas autoridades e, após um desastre no acampamento, a dinossauros o quê? Um perigo? Ou perigosos? Eu não consegui terminar de ler. Ai, que legal, gente. Queria ter mais tempo para te dar contexto da situação, mas ela é bem instável. Nossos amigos canadenses estão preocupados com a proximidade dos animais selvagens de suas fronteiras. Temos que impedir que eles as atravessem. Tá bom. Trabalho na CIA, no caso. Minha divisão é a DEP, Divisão de Espécimes Perigosos. Ih, rapaz! E tem vasta experiência em pesquisa nesse campo da ciência, no Jurassic World. Woods. De... outros locais que não tenho liberdade para revelar. No entanto, eu tenho um histórico com muitas das pessoas daqui. Ih! O caça ilegal, ou o que sobrou dele. Amadores, cuja melhor ação na vida foi morrer e levar outros em seu rastro. Além de tornar nosso trabalho muito mais difícil. Caraca, mas é um problema gigante, porque aqui era um campo de caça de dinossauros. Parece ser nossa melhor alternativa no momento. Vamos fazer isso com segurança e rapidez. Travar, aproxime-se do dinossauro, use o scroll para fixar no alvo, garantindo que o atirador tenha a mira certeira. Quando estiver travado, use o botão esquerdo para disparar dado tranquilizante. Alguns dinossauros precisarão de mais de um. Bom. Nossa, ele tá quebrando tudo. Meu amigo, chat! A gente vai acabando esse vídeo por aqui. Foi o primeiro episódio. Se você gostou e quiser mais, deixa o seu like, se inscreve no canal e manda aí nos comentários se você já jogou, se gostaria de jogar. E lembrando, se você for comprar esse jogo lá na Epic, só mandar ou o código OPATIF na hora de fechar a compra ou usar o link que vai estar aí no topo da descrição. Fechou? Manos, é isso. Tamo junto. Espero vocês no próximo vídeo. É nóis. Até lá e tchau.